essa peça, depois eu vou fazer o teste, ainda não fiz o teste, mas acredito que vai dar certo. Então a ideia é fazer um acabamento, para a chuva não cair. Eu já coloquei essa telha, já estou vindo já o segundo plano aqui, a segunda oficina, começar a montagem. E ali vou fazer o acabamento todinho. Então precisei fazer essa peça e aí estou compartilhando com vocês uma ideia, né, meu? Acho que daí pode fazer uma dessa. E, então é o seguinte, eu vou mostrar para vocês qual vai ser a ideia. E aqui vai ser o acabamento. Então tem que fazer um acabamento todinho, né, dobrar, fazer um L para a água não entrar para lá, ó. Então eu vou mostrar para vocês o andamento, como é que está sendo a dinâmica da ferramenta. Finalizada aí, né, consertando o interior, a dobra da peça, acho que a peça ficou legal, com um vinco não muito pintado, mas acho que a ideia dessa peça, dessa maquininha, é dobrar, porque o lance, como a gente está chegando daqui para cá na oficina, a gente vai colocar esse tipo rufo, né, em L lá, tá vendo, ó, nesse estilo lá, vai ser arrebitado e tal, para que a água ela não venha a entrar aqui, né? Então ela vai escorrer pela telha e depois pela parede, beleza? Então nós estamos chegando, até foi colocado até uma parte de madeira, isso também madeira utilizada, mas ela vai ficar um negócio bem rusticão, e depois da sequência aqui com investimento de vidro e tudo mais. Então nós estamos chegando nessa fase. Bem, falando da peça, essa peça foi uma peça, meu, não tinha o resto de material aí, rolamento. Acabei vi algumas coisas na internet e resolvi fazer o meu, do meu jeito, do que eu tinha aqui no recurso. Eu acho que talvez quem vai fazer uma peça dessa vai gastar uns R$50, R$60, tá? Você acha, às vezes, eixo, na medida de rolamento, entendeu? E talvez, mas caso você tenha que fazer um tornear a peça, vai gastar mais ou menos aí R$20, é bem rápido, bem baratinho esse tipo de serviço. Os rolamentos, as peças, direitinho, eu vou colocar na descrição aí no vídeo, caso vocês precisem de mais detalhes, você entra aí nos comentários, dá um salve pra mim aí, que eu retorno pra vocês. Tá? Quem não assistiu o vídeo dessa outra pecinha que eu fiz, tá aí no vídeo acima, né? Você pode ver, como vocês estão vendo aí no vídeo, como é que tá sendo feito aí o perfil. Eu dobrei um inox para fazer uma bike food truck e tudo mais, foi feito um tampão e aí ficou da hora, ficou muito bom. Então, pessoal, eu agradeço a todos vocês aí que estão entrando no nosso canal aí, no canal do Mob Custom. Agradeço todo de coração aí, pessoal, que está se inscrevendo, pessoal, que está fazendo comentário. Eu sempre respondo aí, sempre dou um salve para todos vocês aí. E para aqueles que estão chegando agora aí, pode se inscrever no canal, clicar no sininho para receber mais notificações e a gente começar, né, ter mais conteúdo e começar a publicar mais coisas bacanas, né? Então essa ideia é terminar a oficina e eu estou muito contente aí do passo a passo que estou passando para vocês. E então, como eu fiz essa máquina, pensei em posso estar aí ajudando para vocês de alguma forma. Pessoal, agradeço a todos aí mais uma vez. Até mais, valeu!